Tudo bem, alunos do segundo ano? Aqui é o professor Cláudio. Nessa aula, a gente vai falar sobre arranjos simples. Arranjo simples é o tipo de agrupamento sem repetição em que um grupo é diferente de outro pela ordem ou pela natureza dos elementos componentes. Exemplo. Quantos números de dois algarismos elementos distintos podem ser formados usando-se os algarismos elementos 2, 3, 4 e 5. Para resolver esse exemplo, eu vou usar a árvore das possibilidades. Então aqui, ó, eu vou colocar assim, ó, primeiro algarismo. Segundo algarismo, e aqui os números formados. Então aqui, para o primeiro algarismo, eu tenho quatro possibilidades, né? Que no caso é 2, 3, 4 e 5. Então vou colocar aqui, ó, 2, 3, 4 e o 5. Para o segundo algarismo, vai acontecer o seguinte aqui, ó. Se eu utilizar o 2 como primeiro algarismo, se eu usar o 2 como primeiro algarismo, para o segundo algarismo, eu vou usar quem? 3, 4 e o 5. Porque os algarismos são distintos, eu não posso repetir os algarismos. Então aqui no caso eu vou ter três possibilidades, né, para o segundo algarismo. Então se você observar aqui, ó, o 3, se eu usar ele como primeiro algarismo, para o segundo algarismo, eu vou usar quem? O 2, 4 e o 5. Se eu usar o 4 como primeiro algarismo, para o segundo algarismo, eu vou usar quem? 2, 3 e o 5. E se eu usar o 5 como primeiro algarismo, para o segundo algarismo, eu vou usar quem? 2, 3 e 4. Observe que para o segundo algarismo eu tenho três possibilidades para cada número aqui, ó. Agora eu vou colocar aqui os números formados. No caso aqui, ó, você vai pegar 2 e 3, o 2 e o 4, o 2 e o 5. Então vai ficar 23, 24 e 25. A mesma coisa aqui, ó, o 3 e o 2, o 3 e o 4 e o 3 e o 5. Vai ficar 32, 34, 35. Aqui também a mesma coisa, o 4 e o 2, o 4 e o 3, o 4 e o 5. Vai ficar 42, 43, 45. E a mesma coisa aqui para o 5, ó. 5 e o 2, 5 e o 3, o 5 e o 4. Então vai ficar 52, 53 e o 54. Então aqui no caso aqui, ó, eu formei quantos números? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então um total de 12 números aqui que eu formei. Caso um total de 12 números aqui.
Então, aqui, esses números aqui, eles se diferem pela ordem ou pela natureza dos elementos componentes. Então, aqui, ó, vou colocar aqui, ó, pela ordem. No caso, pela ordem, vou colocar um exemplo aqui, ó. No caso, o 23 e o 32. No caso, o 23 e o 32, eles são formados pelos mesmos algarismos. No caso, o 2 e o 3, ó. O 2 e o 3. Aqui eu tenho 23, certo? Se eu inverter a ordem, eu vou formar um novo número, que é o 32. Então, nesse caso, isso aí chama-se, no caso, pela ordem dos elementos. E também pela natureza dos elementos. Pela natureza dos elementos, por exemplo, eu tenho 25 e o 43. Nesse caso aqui, ó, esses dois números aqui são formados por algarismos diferentes. Aqui no caso eu tenho o 2 e o 5, aqui no caso eu tenho o 4 e o 3. Então aqui eu coloquei um exemplo de cada aqui, ó. Certo? Pela ordem e pela natureza dos elementos componentes. Se você olhar aqui nesses 12 números formados aqui, ó, você vai encontrar mais exemplos aqui, ó. Tanto pela ordem quanto pela natureza dos elementos componentes. No caso aqui desse exemplo, eu resolvi usando a árvore das possibilidades. Igual eu expliquei para vocês anteriormente. O objetivo principal da análise combinatória é o quê? É você determinar o total de possibilidades de acontecimento de um evento sem precisar ficar descrevendo todas as possibilidades. Certo? Então, não precisa ficar fazendo essa árvore de possibilidades aqui. Nesse exemplo aqui, o que vai acontecer? Eu posso resolver esse problema usando o princípio fundamental da contagem. Então aqui, ó. Princípio fundamental da contagem. No caso, eu tenho 4 números, né? 4 algarismos para formar número de 2 algarismos distintos, né? Então vou ter aqui, ó. Vou colocar aqui. Primeiro algarismo. Aqui eu tenho o primeiro algarismo. E aqui eu tenho o segundo algarismo. Para o primeiro algarismo, eu tenho 4 possibilidades aqui, né? São esses 4 números aqui, ó. Então, eu vou pegar para o primeiro algarismo, eu tenho 4 possibilidades. Os algarismos são distintos, né? Então, não posso repeti-los. Então, aqui no caso, para o segundo algarismo, eu tenho 3 possibilidades. Agora, eu multiplico isso aí. Então, fica 4 vezes 3, que é igual a 12... números aí. Agora, vou colocar aqui agora, fórmula dos arranjos simples. Fórmula dos arranjos simples. Nessa fórmula dos arranjos simples, a gente vai utilizar o fatorial. Então, nesse caso, vou colocar A maiúsculo de arranjo simples. No caso, eu vou colocar assim, ó. NP.
No caso aqui, significa arranjo de N elementos tomados de P a P. Nesse caso, o valor de N, que é o primeiro valor aí, tem que ser maior ou igual ao valor de P. Então, a fórmula você vai colocar o seguinte, ó. N fatorial, que é o primeiro, dividido por N menos P fatorial. Essa é a fórmula dos arranjos simples, no caso aqui usando o fatorial. Então vamos voltar no exemplo. No caso do exemplo, eu tenho aqui, ó, quatro elementos, né, quatro algarismos para formar número de dois algarismos distintos, né? Então eu vou colocar assim, ó, arranjo. No caso, quatro elementos tomados de 2 a 2. No caso, eu vou formar número de 2 algarismos. Agora eu vou usar essa fórmula aqui, ó. Você vai pegar primeiro o primeiro valor aqui, que no caso é o 4, né? Você põe 4 fatorial dividido por, agora você coloca a diferença dos dois. 4 menos 2 fatorial. Então aqui no caso vai ficar 4 fatorial, 4 menos 2 vai dar 2 fatorial. Agora você desenvolve o 4 fatorial até o 2, vai ficar assim, ó, 4 vezes 3 vezes 2 fatorial, dividido por 2 fatorial. Agora você elimina o 2 fatorial, 4 vezes 3, que é igual a 12 números. Então, no caso, são 12 números aí. No caso de problemas de arranjo simples, você pode usar tanto o princípio fundamental da contagem quanto a fórmula dos arranjos simples. Qualquer uma que você utilizar vai dar o mesmo resultado. Vou ver mais alguns exemplos aí, ó. Exemplo 1. Calcular, no caso aqui, vamos calcular o valor desse arranjo aqui, ó, arranjo de 6 elementos tomados de 2 a 2. Aqui você vai usar a fórmula aqui, ó, essa fórmula aqui, ó. Então, no caso, vai ficar o primeiro valor 6 fatorial, depois 6 menos 2 fatorial, que no caso vai ser 6 fatorial, dividido por 4 fatorial. Aí você tem que desenvolver o 6 até o 4, vai ficar 6, 5, 4 fatorial, dividido por 4 fatorial. Aí você elimina o 4 fatorial, 6 vezes 5, que é igual a 30. Segundo exemplo. Quantos números de 3 algarismos podemos formar com os algarismos 1, 2, 3, 4, 5 e 7, sem repeti-los? Prestem muita atenção nessas palavras aqui, ó. No caso aqui, sem repetir esses algarismos. Então, no caso aqui, eu não posso repetir os algarismos, né? No caso aqui, eu vou resolver esse problema de duas formas. A primeira, usando o princípio fundamental da contagem. No caso, eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 números para formar número de 3 algarismos. No caso, sem repetição. Então, vou colocar aqui, ó. Então, vou colocar aqui os 3 algarismos aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui os 3 algarismos. Então, aqui eu tenho primeiro algarismo. Aqui eu tenho segundo algarismo. E aqui o terceiro algarismo.
Terceiro algarismo aí. No caso, para formar esses números de três algarismos, aqui eu tenho seis algarismos, né? Então, para o primeiro algarismo, eu tenho seis possibilidades. Então, eu vou colocar aqui 6. No caso aqui, ó, sem repeti-los, né? Então, para o segundo algarismo, eu vou ter 5 possibilidades. E para o terceiro algarismo, eu vou ter 4 possibilidades. Certo? Agora é só multiplicar isso aí. 6 vezes 5 vezes 4, né? Então você pega 6 vezes 5 vezes 4, que é igual a 6 vezes 5, 30 vezes 4. No caso aí, 120 números. 120 números aí. Agora, a segunda forma que eu vou fazer aqui é usando a fórmula do arranjo simples, né? No caso aqui, usando a fórmula. Usando a fórmula, eu tenho 6 elementos, no caso tem 6 algarismos para formar o número de 3 algarismos. Então aqui eu tenho 6, no caso tomado de 3 a 3. Então você pega arranjo de 6 elementos tomados de 3 a 3. Então aqui vai ficar, usando a fórmula, fica 6 fatorial, 6 menos 3 fatorial. Então fica 6 fatorial dividido por 3 fatorial. Então aqui vai ficar 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial dividido por 3 fatorial. Eliminando 3 fatorial, 6 vezes 5, 30 vezes 4, 120 números. Tem que dar o mesmo resultado. Exemplo 3 agora. De quantas maneiras 5 meninos podem se sentar em um banco que tem apenas 3 lugares? Então aqui eu vou usar agora o princípio fundamental da contagem. No caso, são 5 meninos para 3 lugares. Então, vou colocar aqui, ó. Então, aqui eu tenho 1º lugar, 2º lugar, e aqui eu tenho 3º lugar. No caso, são 5 meninos, né? Então, para o primeiro lugar, eu tenho 5 possibilidades, né? Então, vou colocar aqui os 5 meninos aqui, ó. Posso colocar no primeiro lugar aí. Agora, para o segundo lugar, no caso aqui, se um menino sentou aqui, ó, ele não vai poder sentar aqui. Então, aqui no caso, são, para o segundo lugar, 4 possibilidades. E a mesma coisa acontece aqui com o terceiro lugar. Se aqui são 4 possibilidades, aqui são 3 possibilidades. Agora você multiplica aí. 5 vezes 4 vezes 3. Então fica 5 vezes 4 vezes 3. 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3. No caso aí, 60 maneiras aí diferentes. 60 maneiras. Agora eu vou usar a fórmula. No caso aí, usando a fórmula, eu tenho, no caso, 5 meninos para 3 lugares. Então vai ficar arranjo
de 5 elementos tomados de 3 a 3. Então aqui vai ficar 5 fatorial dividido por 5 menos 3 fatorial. Então aqui vai ficar 5 fatorial dividido por 2 fatorial. Então aqui, resolvendo isso aqui, vai ficar 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 fatorial dividido por 2 fatorial. Eliminando 2 fatorial, 5 vezes 4, 20, 20 vezes 3, 60 maneiras. Tem que dar o mesmo resultado aí. Então, lembrando aí que para resolver problemas de arranjo simples, vocês podem usar o princípio fundamental da contagem ou a fórmula dos arranjos simples. Então, assistam esse vídeo para vocês responderem as questões de 11 a 15 da apostila. Até a próxima aula.